já falei que tô, mano. Ei. Beleza, pura. Até que um abraço. Como é que é, bacana? Tamo beleza. Aqui. Como é que vai, você não? Aí, você vai da realidade para a verdade. Beleza, com você. Estamos aqui transmitindo essas alegrias, a harmonia, diretamente dos estúdios Dudu Alegria. Bom dia com vocês, Rádio BT TV, tudo a ver com você, aí escangui, escangarando geral, legal, eu, você, você e eu, ah, e os meus repórter que virão, hello, meu repórter que vai vir aqui, é, meus repórter interna, Ciana,
Merci beaucoup, mademoiselle, merci beaucoup, aqui da Rádio BT TV, tudo a ver com você, macacada, tudo da alegria, repórter do da alegria, alegria, macacada, tudo da alegria, legal, uma